falar de Nadir Bi, executada em 15 de março, em 14 de março, na verdade, contra fascistas, não a tiros, não a covardes, amadurecemos nossa democracia e cobrar dos políticos e das autoridades quem matou Marielle e Anderson. Não há música, não há arte que traduza meu pranto. Não há tiros, não há covardes que executem meu canto. Negras dessa democracia.